Boa tarde, deixa eu ver quem tá aqui. Eu vi que tem presença ilustre aqui já. Ngames, Unbox, salve, salve, boa tarde. Deixa eu só compartilhar aqui, eu já começo, beleza? Pode colocando aí, filho. Cadê meu controle? Qual que é o meu? Ah, mas eu vou colocar. Ah, coloca então, velho. Você fechou a cortina, agora tá tudo escuro. E aí, Rambox, só de boa, mano. Deixa ela presa, deixa rodando aí enquanto eu vou compartilhar aqui, filho. Deixa rodando aí, ó, a entrada do jogo. Só um minutinho que eu vou compartilhar aqui. Fazer umas provas hoje aí nas Olimpíadas. Esse é o Shadow? Shadow rapidão, né, filho? Pera aí, rapaziada, deixa eu só terminar de compartilhar aqui. Beleza, terminei aqui de compartilhar, né? Tranquilo, Unbox. Fazer uns testes aqui. Vou aqui com o aplicativo aqui. Foi, filho? Vai daí agora. Dá o meu controle. Multijogador. Você colocou modo história? Não. Não dá pra jogar de história? Um, dois? Tem certeza? Uhum. Você tem certeza? Sim. Pega o negocinho aí pra mim, ó. Pra mim colocar aqui em cima. Aí, ó. Aqui, ó. Pra me encaixar aí, ó. Baixa, é, prega aí pra mim um. Pra ficar mais alto, os botões que fica mais alto. Você quer que encaixe no seu? Vendo? Aí fica os botões maiores, ó. Pra jogar. Melhor. Fica mais da hora. Tipo, comprando esse jogo em 3. Tô. Não, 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 não. Você vê. Tira esse aí. Esse antigo eu não quero não. Ah, eu fui ver a poxa. Volta, aperta o B. É você que tá controlando. Eu não. Ai, pai, primeiro você tem que escolher o negócio. Vai, coloca lá. Aí eu passei agora, filho. Aí. Pronto, tem que virar? É, aqui não é. Tá. Pronto. Vamos. Beleza, ver. Bora. Vamos começar. Já vai escrever meu personagem. Time for some fun! Qual que eu tô? Você escolheu quem? Sonic, né? Ó, quando aparecer, vai, você aperta esse daqui, ó. Qual que escolhe? É o... O X. Eu escolhi o quem? O Waluigi? Não, olha aqui. É, ao contrário, né? Quando aparecer, vai, você aperta o A, aí você fica apertando o A pra ir mais rápido. É, tá, peraí, não coloca ainda não, deixa eu ver aqui. Olha os controles. Carrega antes de eu ir assim, né? EKG. Boa, mano. Só... Olha como é que é. Pera aí, deixa eu ver aqui. Vai iniciar. Pá.
Acelerar, super arrancada. Qual que é SR aí? Tá, então vamos. SR e SR. Como assim? Tem que deixar ela em qual que aperta agora? Agora fica apertando o A. Nossa, tá apertando! Nossa, mano! Ganhei! Nossa, valeu! Ganhei disparado! Olha o tamanho das pernas do Aloid. Não valeu por quê? Só porque eu ganhei. Só porque eu ganhei, não valeu. Não, vamos selecionar o evento. Nossa, que mentira. Mas era pra mim. Então, por isso que tem que colocar é. Vamos olhar os três? Não, não, qual que é esse? Barreira? É, barreira. Qual que pula? Aperta o próximo aí pra pôr. Ah, é a mesma coisa que o outro, só tem que saber qual que pula. Tá, esse corre, qual que pula? Ah, é o outro. Então vai, vai. Pode ir. Pode ir. Agora eu vou com o outro velocista. Ah, você tá com o mesmo, mano. Não pode ir com o mesmo? Não. É pra ser um justo. O mano carrega. Preparar. Ai, caramba. Ah, o papai não tá aí pulando. Isso que eu tô perseguindo. Ganhei. Ah, mano. Você tem que ficar apertando pra ele correr. Ele corre muito rápido. Não faz isso. Olha isso. Olha isso. Olha como ele corre. Olha isso! Nossa! Que graça! Que meu filho fica doido. Ele não sabe, ele fica doido, mano. É, também? Tá roubando? Tô correndo, tá roubando. Olha como ele corre! Tá bom, vai, vai pra outra prova. Vai, revezamento 4%. Ah, graça jogar o vai, perto. Pera aí, esse aí nós já sabe, pula pro próximo. Também pode pular. SR, tá bom, aperta o próximo. Pra passar o bastão é o. Esse botão aqui, ó. Ele pega um bastão, ó lá, tá vendo? Aí passa pro outro. É 4 jogadores que vai correr agora. Vai, pode ir. Deixa eu ver. Quando ele estica a mão, você aperta esse, ó. Aí você vai apertando de correr. Tá. Vai. É, vamos nós dois juntos, aí. Mas eu não sei como é que é, hein? É correr, quando chegar perto você passa o batom, bastão pro outro. Eu vou pegar o Tails agora, vai, pra você não falar que eu tô roubando. Mas a gente ajuda. Ah, eu vou escolher o Tails e o Aluid. Só pega esse magrelo. Magrelinho das pernas compridas. Quem é o primeiro? É você. Aqui. Não é eu. Não é você que vai começar, vai. Corre e já me entrega o bastão, hein. Vai. Aperta, velho, o botão aí de correr, cara. Aê. Vai, vai. Aperta de entregar o bastão. Vai, pai. Vai, você, você, vai, vai. Ai, vai, vai, você não pegou o bastão. Corre, meu. Corre, corre. Dá arrancada, arrancada. Meu, você tira do jogo, cara. O que, que você fez, velho? Toma! Ah, velho. Vai, pai, você é o último. Vai, porra. Ah, já cara de merda, vai ganhar? Nossa, ele nada, velho. Ah, perdemos. Mas por que você... Ah, porque ele deu arrancada. Por que você desacelerou? Porque ele deu arrancada quando tava ele termina. No final, você desacelerou. Não, é porque ele dá arrancada. Ah, meu Deus. Você que fez errado, você não passou o bastão. Eu fiz errado. Eu tá bom, ficamos em segundo, ó. Tá bom, tá bom, tá bom. Eu nunca vi esse negócio, eu não entendi nada. Quer jogar de novo? Joga de novo. Não. Nossa, mãe... Ah, esse negócio. Ah, tá.
Vai. A mesma coisa, um corre e ativer, tá. Aperta esse aqui pra inclinar e arremessar o dardo. Olha, oh, eles foram cinco, o Bowser foi 57 metros. Quem é nós dois junto? Qual que nossa, joga? Que merda eu fiz? Nossa, joguei, eu joguei muito alto. Já foi ponto, nem vi. Você não jogou. Você não jogou. Eu inclinei muito pra cima. Vai. Preparou. Apontou. Gol! Ah, eu fiz falta. Pisei na linha. Foi muito sério. Foi bom. Eu consegui! É, eu pisei na linha, deu falta. Você foi o último. Joga de novo. Não, pode. Joga de novo. Eu não, nem aprendeu a jogar. Tá, começou. E aí, Flamengo oficial, salve, seja bem-vindo aí. Preparou. Ah, deu falta de novo, cara. Tem que apertar na hora que ele... Tinha que apertar no verde. É, eu apertei na hora que já tava no amarelo. E na hora que ele deu dois passos, ele pisou na linha. Mas tá bom, vai lá. Mais uma tentativa. Eu tô jogando muito alto. Vai. Vou apontar. Ui, gol! Ah, deu dois botes. Ah, foi... Nossa, aqui eu tô péssimo. Nossa, com dois passos. Esse jogo é legal. É legal pra jogar com a família, da hora. Ah, dois passos, meu amarelo. Vai, pula agora, vai. Vamos pro próximo. Esse aqui deu ruim. A ideia é chato. Deu ruim. Eu não gosto desse negócio de lançar, é muito chato. Agora é corrida fantástica. Deu ruim. Qual que é esse? Corrida fantástica. De skate? Tô jogando com meu filho. Tá. Eu nem vi qual que é. Deixa apertado aqui pra começar, aí você vai apertando. Aí quando você vai apertando, vai aumentando sua velocidade. É isso. Ah, tá. Só isso? Aí você vai mexendo, né? Tá, aí eu vou não, jogar. Se não você aperta SR. Jogar com o Luigi agora. Jogar com o Yoshi. É, se não é o Luigi, é o Luigi. Para de chorar, eu não posso escolher não. Tá em primeiro nada, nem pontuou. Tem arrancada? Não, né? Acho que não. Tem. Será que não? Acho que não, não precisa ficar apertando não. Ah, você me roubou, hein? Não, eu achava que precisava, não sabia. Nem eu nunca joguei esse jogo. Agora você me roubou, hein? Eu nunca vi esse jogo. Ah, virou tipo Mario Kart agora, né? Nossa! Eu tô em sexto. Eu tô em último. Isso é bom? Estou em último. Nossa, perfeito, peguei. Perfect, perfect. Eu tô fazendo umas manobras lindas. Eu tô aprendendo ainda a jogar. Ah, eu tô aprendendo a fazer super manobra. Agora já virou um Mario Kart aqui. Já, né? Mario Kart? É aí, ó, de corrida. Não, vem, vai virar. Tô tentando dar super arrancada, mas nem tô aí. É porque você não tem, né? Eu tô em cima, olha ali. Ah, tem até item, mano. É, então, por isso que eu falei que virou um Mario Kart. Você pode jogar até os bagulhos nos caras. Nos bonequinhos. Nossa, isso
Tô em oitavo. Faz um óleo. Nossa, pulei! Passei o Yoshi. É você o Yoshi? Aham. Olha, olha, super manobra! Ah, não. Qual que faz manobra? Só você ficar girando na loja quando você pular. Ah, é? Não sabia, não. Não sabia. Eu preciso aprender mais. Eu nunca joguei, né, filho? Eu também não, eu nunca joguei esse modo aqui. Tentei dar uma super manobra aqui faz anos. Eu não consigo, eu não sei como é que faz. Aí, agora eu fiz uma manobra. Uai! Agora eu consigo fazer uma. Ficou em último, eu fiquei em sétimo, quer ver? Ah, esse, nossa, esse é muito chato, não gostei. Qual que é agora? Salto triplo. Ah, é, tem que apertar. É o do João do pulo. Vai? Pera aí, deixa eu ver qual que é. Você nem espera, cara. Bom, salto triplo é que vai mais longe. Então tem que ser um cara que tem perna, que tem a perna bem comprida, né? Eu vou de... Dá uma. Dá uma de limão. Dá uma. Pega aí pra mim. É, eu gosto, é só uma. Só uma. Consegui. Nós dois fizemos falta. Eu nem sei como é que faz isso. Não tá mostrando nada de fazer os negócios. Tá sim, é só apertar os botão. Tá mostrando ali. Consegui! Nossa, foi ridículo. Deu falta de novo, viu? Não, o meu foi. O meu eu consegui. Como assim? Eu fiz certinho. Você tem que pular antes da linha. Essa linha, tá vendo? Então, antes dessa linha. Não, você, pulou, você pisou nela ou você foi pra frente. É antes ou é na linha? Não pode pisar na linha. E nem depois da linha. Tem que se pular um pouco antes da linha. Outro lançamento, ah! Vai, qualquer lançamento de disco, vai. Não chora, hein? Para de comer e vai jogar. Eu tô jogando. Olha seu dedo. Como é que você vai jogar assim agora? Hein? Hein? Vai. Limpa. Limpa. Ai, deixa que eu jogo. Vai, meu. Tá, na raça que a gente faz. Você não deixou nem ver, cara. É na raça, eu disse. Só que agora eu vou pegar o Donkey Kong. Ele tem melhor potência. Vai, Christopher. Eu nem sei como funciona, você não deixou ver, cara. Eu falei na raça. Ah. Eu consegui. Ah, que eu já tô na Olimpíada, você tá no trem. você jogou, tem que apertar certinho, filho, na linha. Você ainda tá no praticar. Eu já tô limpando, já tô. Ah, eu não sabia! Ah, não. Legal demais, agora eu não tô podendo nem praticar. Eu já fiz a Olimpíada. Qual que vai pra.
certinho. Vai, agora vai, agora tá valendo, vai. Já tava valendo. Consegui! Meu Deus! 50. Meu foi ruim. Ah, a gente tá praticando, eu não acredito. Nossa, cara. Ainda bem que a gente tá praticando. Vai começar, vai começar. Que doído esse aqui, hein, velho. É impossível. Não dá, não. É muito rápido. Vai, mais uma tentativa. Já foi, acabou. É praticar só? Não, não é pra... É praticar. Eu já entendi. Assim, ó. É assim que se faz. Você já entendeu, né? Como faz errado, né? Ah, é muito treta isso aqui, cara. Não dá, não. É impossível. Ai, cansei. Não, não. Passa essa. Não, vai. Vamos jogar. Não, você queria jogar, agora vamos jogar. Não, mas já jogou isso daqui. Ah, pelo menos eu acertei. Foi fraco, mas acertei. Ai, é praticar, não acredito. Esse disco só vai pra esse lado. Acertei? Mas ele só joga na... aqui errado, cara. Esse boneco veio, só joga errado. Aê, foi, mas foi muito fraco. Nossa. Olha lá, ele só joga aqui na... Na Mutsai, pelo amor de Deus, velho. Tá dando estresse. Meu pai ficou com nenhum ponto, aqui, 22 pontos. Vai, Mutsai, muito ruim isso aí. Vai, não, sai, esse daqui é muito chato. Muito chato, você vê. Não é que é chato, é muito esquisito, velho. Escalada, vai, escalada agora. Não, escalada também não é legal, não. Vai. Eu tinha jogado. Aperta devagar. Entendeu? Você é tão sem graça. É na raça, pai. Na raça, na raça. Você é tão sem graça. Vou de Mario. Bom, escalada. Você vai de Mario? Quem é bom de escalada aqui? A Amy. Vou com. Logo, mano. Eu vou com o Dr. Eggman aqui, do Sonic. Ele vai pegar todos os gols. Os vai, aperta. É você. Tá. Eu nem sei como é que faz, entendi, cara. Eu entendi tudo. Nossa, o velho tá se alongando, cara. Ah, não! Eu caí. Eu já entendi. Qual que aperta pra ele subir, filho? Você mira pro lugar e aperta esse daqui. Pronto. Não tô conseguindo. Ah, você me explica bem depois o bagulho, velho. Você não deixou nem ver como é que fazia. É porque... Ah, não, caiu, foi. Pelo menos meu pai caiu uma vez, mas ele não acertou nenhum, até agora. Meu Deus, mano, você é muito merda. Você tá me roubando, hein, Christopher. É. Ele não agarra no bagulho, velho. Quem é que tá na frente? Sei lá. Não! Ai, eu perdi um ponto com tudo, cara. Ô, meu filho, sobe. Já tá acabando, mano. Eu ganhei. Posso que eu caí três vezes. Você me roubou. Não, isso é muito chato. Você é me roubou e eu ainda ganhei. Não, ele é muito ruim. Não, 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 não dá não.
Ah, surf. Esse daqui eu sei. Você já jogou, né? Sacanagem. Bom, surf é de água, então vamos com o jacaré, que é o crocodilo. É? Nossa, que lógica. Essas lógicas é sempre bom, né, meu? Vai, olha, aperta. Meu recorde ali, ó, meu recorde. Você nem apertou como jogar, meu? Ah, só você ficar nadando. Ai, não vale, cara. Qual que nada? Esse... Uai, ó, tá escrito, oxi. Aí você pega um e você começa a dar uns pulos assim. E a onda é grande ainda. Então eu vou aproveitar. Opa! Vai. Ai, caí da prancha também. Ah, a gente perdeu onda grande, mano. Sacanagem isso, hein? Nada. String no ar. Nossa, ai, perdeu. Oh, nossa, muito lindo. Farinha popular, vou fazer. Ah, você ganhou disparado. Nossa, 90 pontos. Calma, não acabou ainda não. Você acha que acabou? Você ganhou disparado essa. Começa a onda aqui, ó. Vai. Eu já começo dando um. String Air Front. Agora pra baixo. Lado. E agora o especial. E agora... Ah, não! É usar especial. Acabou? Não sei usar especial. É a próxima onda? Tem um monte ali. Tem mais? Já acabou o tempo ali. Tem a onda. Ah, tá. Eu só quero aprender a dar especial. Não, eu sabia, não sei mais. Nossa, eu consegui! Tem especial! Alcançou 200 pontos! Não vai dar nada. Perdi feio essa, hein? Eu fiquei primeiro, quer ver? Eu fiquei em último. Esse crocodilo aí não é bom, não. É muito pesado, a bruxa quebra. Não sei jogar com esse crocodilo, não. Agora é tiro. Agora eu vou passar a ver tiro. Tiro? Essa é legal. Agora é arma. Vamos, equipe? Pode ser. Tá, vamos ver. Acerta os alvos espalhados pelo estágio para ganhar ponto. A vitória será do jogador que ganha ponto. Mas qual que é a tiro? Deixa eu ver. Esse aqui para pular. Para pular. E aqui para tirar. É, só vai ser os dois botões só. Pra mirar tem? Não, é assim não. Vamos mais dois jogos. Bom de mira. Eu vou nesse aqui, ó. Bom de mira. Ok. Eu vou com o Dr. Eggman também, que ele é bom de mira. Eu amo ver. Contra o Mario e contra o Sonic ali. Metal Sonic. Metal Sonic. Bora, bora. Deus, qual que mira? Qual que mira? Ah! Ah! Você não deixou a gente ver os botões, agora nós vamos tomar uma surra. Acertei um! Mas não tem como mirar! Ah, achei, pai! Ó, consegui! Qual que é? Aqui os dois você muda. Muda o que, cara? Me ensina aí, velho. Meu, você é de equipe, me ensina aí como que é. Como que faz pra olhar pra cima? Ó, aqui eu tô virando, ó. Ah, não dá pra jogar. Você sabe, não me ensina, velho. Calma, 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 tempo bônus. Tem algum merda ali? Eu também não sei, como é que eu vou fazer se eu também não sei? Ali, ó. Meu Deus, pai, me ajuda! Ai. Vou acertar um. Ai, socorro, pai! Eu tô morrendo! Eu não
Eu consegui acertar dois. Nossa, eu sou tão bom. Só chegar perto. Yes! Ah, não, isso aqui é bugado, cara. Meu boneco tá doido. Para! Eu não tô vendo nenhum tempo. Eu nem sei mexer nisso. Eu vi o Mario aqui. O Mario tava aqui causando. Ah, acho que eu consegui. Não tô vendo nenhum negócio. Ah, velho, tem que ter um botão aqui pra mirar, né? Muito ruim isso aí. Vai, não acabou. Muito ruim, cara. Cadê o cara? Cadê o bicho? Cadê o bicho? Vai, pai, tira do bicho que você ganha ponto. Que bicho? Eu nem sei onde eu tô, cara. Nem tô vendo os bichos. Cadê o bicho? Ele tá aqui, ó, comigo, ó. Tô tirando dele, tô ganhando muito ponto pra mim. 3 segundos, pai, ajuda! Meu Deus, velho, que bagulho bugado. Eu peguei quase todos os pontos pra gente. Mano, muito ruim, não dá pra mirar. Eu acho que tem que jogar com outro controle. Com esse aqui não dá pra mirar, não. Mano, mano, olha aqui, pai, pai, pai. Era assim, ó. Era assim? Eu ia atirar e ficava assim, ó, tremendo. Ah, então você tinha que... Pra mirar, você tinha que fazer assim, então. Assim, igual uma arma, tem que deixar isso apertado, né, pra mirar, né? Pai, eu vi lá na foto que o cara tava assim, olha aqui, ele tava assim, ó, mirando, olha aqui, ó, assim, ele tava apertando. Então vai, põe aí de novo pra não jogar. Não, joga de novo. Não, você selecionou naquele modo lá. Vamos, não, vamos ver. É isso mesmo, aí, ó. Ah, tá. Agora tá explicado. É, por isso que eu tô treinando. Nossa, nem vi, eu não consigo acertar nada. É meio difícil, né, meu? Com o sensor. Isso que eu vi, cara. Não tem como, velho. O bagulho não tá mirando. Eu peguei um monte de espada. Agora sim, agora dá jogo. Mas alguém tirou em mim? Dá pra tirar no outro, pai! Alguém tirou em mim. Ixi, como é que vai acertar esse bicho aí, velho? Acertou, mostra aqui, ó. Cadê ele? Aqui, rapaz, tá aqui no estádio. Entra ali no estádio. Olha onde que o meu pai tá. Eu tô ganhando ponto aqui. É, mas aqui ganha muito mais pontos se acertar nele. Como que entra aí? Não tem ninguém aqui comigo. Ah, não, tem. Vai, pai, meu Deus. Calma, mas é muito ruim, cara. O Mario tá do meu lado, vou atirar nele. Tô atirando no Mario, dá pra atirar no Mario. Tchau, Metal Sonic. Ah, Metal Sonic atirou em mim, eu tô tonto. Agora virou guerra. Tchau, Mario. Eu matei o Mario. Esse aí, matei o Mario. Matou o Mario. Você não matou ninguém não, rapaz. É sério, eu matei ele. E aí, eu tô aqui dentro, vou ter que atirar onde? Não tem nada pra atirar aqui, cara. Você me enganou, hein, velho. Você não viu atirando, mano. Calma, agora vai aparecer o chefão. Aí a gente acerta mesmo. Então, lá fora tá cheio de ponto, meu. Nós estamos perdendo ponto aqui. Aqui, ó, tem ouro aqui, ó. Nossa, mano, que dificuldade pra controlar isso aqui, cara, esse sensor. Aí, pai, agora só atira nesse daí. Ele tá dentro? Aham. Eu não tenho como errar esse. Ó, tô acertando a cabeça, não acertando, tô acertando a cabeça. Onde que eu tô? Consegui girar essa bosta. Mano, que bagulho bugado, mano. Pai, me ajuda. Cadê ele? Tá em cima? Aí, para a cabeça! A gente tá ganhando! Ah, a gente quase ganhou! Aff, mano, que bagulho horrível, cara! Aí, a gente quase ganhou!
Meu pai não sabe jogar, não. Mano, é muito bugado isso aqui, velho. Muito zoado, mano. Mano, você tem que ficar assim, ó, com o bagulho assim, ó. Muito ruim, velho. Vai skate agora. Ah, esse daqui eu tava, acabei de jogar. Tony Hawk agora, vamos jogar Tony Hawk. É bom demais. Mano, muito ruim, velho. Vou de Tails. É skate? Uhum. Então vamos com o Luigi. Yeah. E começa o skate. Eu começo. Vai começar, vai lá. Qual que pula? Ó, oh, vai tá mostrando. Ó, oh, nossa, que manobra. Mano, você nem esperou deixar eu ver os botões, velho. Eu não sei, nunca joguei. Você apertar, cara. Apertar o life e girar o analógico. Pronto, é só isso. Qual que pula? Uau! Mas não tá pulando, eu tô apertando. Ah, até que enfim. Ó, oh, eu tô pulando, olha aqui, ó. Olha o meu pulando, ó. Ó, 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 ó. Olha, perfeito! Olha! Para no meio da rampa. Só quero fazer o super, não sei como é que faz. Ó. Nossa. Agora vai ser especial. Qual o salto especial, cara? É o L. Você tem que aperta o L. Mas eu não tô conseguindo também. Olha isso, eu não consigo. Alcançou 200 pontos, caraca. Eu vou conseguir fazer esse especial. Aqui mesmo. Não, não consegui. Vai, mano, tem especial bom. Ah, eu não sei como que usa especial também. Você ganhou? Andressa ah, Ramos canta caneta azul. Tá pedindo pra você cantar caneta azul, Christopher. Canta caneta azul. Eu não sei nem o que é caneta azul. Eu fiquei primeiro. Você ganhou? Também você não me explicou como é que faz, pô. Eu nunca joguei. Tá mostrando, aperte esse daqui na sua cara. Na tua cara. Agora é boxe. Agora você vai apanhar, pode colocar aí. Vamos colocar assim, ó. Não. Ah, deixa, não dá, né? Vou fazer assim, ó. Agora você vai apanhar. Então vamos contra, vai. Vou pegar o metal aqui, ó. Ah, pode metal. Pegar, pode pegar o metal. Pegar o metal. A gente vai contra? A gente vai contra! Ainda bem que eu sei jogar. Você já jogou, né? Mas boxe é outra coisa, já. Vamos. Toma o gancho! De partida! Você vai acertar. Qual mais que defende? Toma na cara, na cara. Nossa, mano, não valeu não. Ah, você tem que levantar. Ah, não dá mais não. Ah, levantou. Não dá, é? Quer mais porrada, mano? Quer mais porrada? Pode vir. Eu aguento o tranco. Para com isso. Para. É, ele não sabe usar. Eu não sei se vai, né? Você tá com sorte. Esse daqui, ó. Esse especial. Que sacanagem, velho. Ah, mano. Vai, pai. Tô tentando levantar. Eu matei o Donkey Kong. Ah, vamos mais uma revanche. Que sabe jogar e nem explica. Ah, legal você. Joga Brawl Stars. Brawl Stars é igual o Ultimate Smash, né? De luta. É, mais ou menos. É igualzinho, né? Não. Só muda os personagens, né? Que tem que derrubar da plataforma, não é? Brawl Stars? Não. Não? É um negocinho de tiro. Olha a cabeça. Eu só não sei defender. Eu também não.
você tava defendendo? Toma, toma na cara, né? Pô, mas deixa eu me recuperar. Na cara. Ai, mano, sacanagem. Vai, você consegue levantar. Ah, no primeiro é fácil. Não, primeiro eu levanto. Ele tá dormindo, ó. Olha a cara dele. Ele não bate, cara. Você pegou o boneco mó rápido, velho. Ah, também você pegou um gorila? Você quer que eu faça o quê? Ah, prendeu, né? Agora você apanhou, mano. Agora você apanhou, mano. Levante, levante, vai, levanta. Ele tem especial, agora ferrou. Oxe, ela tá do jogo por quê? Tá levantado! Nossa, que mentira! Perdeu, meu brother, perdeu. Que mentira! Tu perdeu, velho. Quer revanche? Agora a terceira? A neguinha? Bora! Meu personagem tava levantado. Bora pra neguinha? Eu ouvi meu personagem levantar de boa. Nossa. Mas já levantou no 9, pô. Agora vem dentro. Ai, meu boneco só fica pulando, velho. Eu tô batendo nele. Vem dentro. Você vai na cara no estômago. Ah, velho, sacanagem isso, hein, velho. Que passa? Opa. Olha a cara dele. Se liga. Tá baleado. Aff, mano, não tem como ganhar desse boneco, não. Tá aqui, pá, não. Ele vai ganhar quase isso. Não dá pra ele mandar especial, mano. Levanta aí, Sonic. Levanta, mano. Levanta. Se levantar, eu tô ferrado que ele tem especial. Eu levantei! Ai, perdi! Agora tá lá, tô brincando. Ai, meu, velho. Sacanagem, cara. Vai morrer! Quem ganhou? Segundo round. Nossa, velho, vamos pro segundo round. Toma na cara. Tá fundo. Ai, nossa, velho, me arrebentou. Não levanta, não. Fica dormindo aí. Nossa, se já tá difícil levantar desse, imagina o especial. Ah, você ganhou. Não dá, mano. O seu Sonic é muito rápido, velho. Olha lá, na hora que eu vou bater, ele já me bateu. Na cara, eu vou ficar batendo na cara. Olha lá, ele é muito rápido. Daqui a pouco vai chegar o... Vamos jogar futebol. O futebol eu ganho. Vai, qual que é o próximo? Vai, escolhe outro evento. É boxe? Karatê. É, mais ou menos parecido, né? É. Cada golpe vai de... Vai. Chute é o de cima, soco, esse aí é para executar o especial. É, só tem dois. Chute soco, é. Então vai, escolhe aí. Mas não mostrou como é que defende. Acho que não tem defesa, não. Defesa é ir pra trás, não sei. É, deve ser. Ó, bate chute. Vou pegar o Mario agora. Chama o Neymar. Não entendi nada. Chama o Neymar pra... Admin! Caramba, véi! Admin! Você deu especial em mim, cara! Coitado, Neymar. Admin! Que lindo, cadê? Acabou já? Não, vai o próximo, né? Melhor de três. Melhor de três. Ah, não, não. Melhor de três, nada. Não, lógico. Não, igual o de boxe. Se eu ganhar essa, aí vai nele. Se você ganhar de novo, já era. Ah,
Nossa, mano. Já era. Nem graça, velho. Como é que você faz isso aí, velho? Como é que você... Olha, velho. Você faz o Hadouken. Ô, velho, impossível isso. Caraca, mano. Dando mó couro, mano. Não vale, hein, velho. Não vale, você já jogou isso aí. Já era. Não, melhor de três, você já ganhou duas. Passa pro próximo. Não, vamos mais a última. Mas colocou de novo? Vamos a última, vai, só pra acabar com os três. Toma! Cara, eu não tô entendendo. Por que ele dá um golpe só? É que você é fraco. Toma. Também. Toma! O que você disse? Ai, não dá, cara. Vai, vamos lutar normal, vai, sem esses negócios aí. Vai, vamos lutar normal. Pô, só dei um soco. Ué? Só deu um soco na minha cara, já. Acabou, vai pro próximo. Valeu, valeu. Eu ganhei! Tá bom, você ganhou, vai pro próximo. O próximo é futebol. Então vai, vamos jogar futebol. Ah, o futebol é bom, no futebol. No futebol é bom. Futebol. É isso aí, Andressa. Vamos uma junto e depois uma contra? Vai, vamos uma contra e uma junto, vai. Tá, vamos uma contra. Já sabe que eu, quem é meu time? Eu escolho quanto? Quatro? É. O Diorcio, Deus, Shadow, Simeton. Time deles tem um velocista. Falou. Pronto, vambora. Na hora. Quer ver que vai começar comigo, Gabriel? É, talvez porque você seja o primeiro player, né? Ou porque ele sabe que eu tenho uma... Ah, começou comigo também. Nossa! Cadê? Nossa! Ela? Eu não tô nem me vendo! Ah, tô aí. Ai, caramba! Não! Qual que chuta? Vai. Eu esqueci qual que chuta! É o A! Nossa, me mataram! Ah, não, o Donkey Kong eu travo, ó! Eu vou pegar nele e aí eu travo! Eu acho que pegou a bola. Eu acho que eu vou parar pra chutar. Por que não tem nenhum personagem meu? Ah, tá. Vai, gente, vai. Vai. Não, bateu no Luigi, meu. Bateu no Luigi. Vai, quero ver. Oxi! Ah, parece um negócio na frente da tela, mano. Não dá, não! Nossa, já acabou? Não, acabou? Rápido desse jeito assim, pô? Mas já? Eu não consegui nem... Nem eu consigo chutar ainda. É, mas qual que chuta lá, né? É, olha aqui. Passa o chute, passa o chute. É, porque o meu não tem... O meu não tem os botões aqui, o segundo controle. Por isso que eu tô perdido. Ai. Nós, hein, nós. É claro que eu vou pegar os caras que correm, né? Não sou burro. Devia ter colocado só os caras que correm. Bem melhor, olha que isso é bom. Ah, mó treta, mano. Vai, vai. Ai, cara, bem na hora que eu ia... Agora é gol. Qual que muda? Ah, não! O meu até brilhou, viu? Falei que ia ser gol. Mas não chuta, velho. O boneco não chuta! É só você apertar o botão. Agora, vamos, meu filho. Que merda. Vou tipo a coisa mais rápida na minha vida.
Ai, na trave, falta. Foi falta minha? Foi minha. Mano, Bala, você viu? Bateu na trave. Ah, muito pequeno, mano. Ele ia fazer gol, mano. Que me desmerda, cara. Que foi? Foi pênalti? Pênalti? Você tá pensando em pênalti? Não, porque acabou o segundo tempo. Não, na verdade não é só o segundo tempo, tá até quarto tempo. Meu Deus, mano, não dá, não dá, não dá. E o Yoshi é mó rápido, devagar. Yoshi é devagar. Olha o gol, olha o gol. Yeah! Ah, não. Eu tava tão preparado. Eu aqui. Só não tem graça, não. Olha isso. Onde tá perto dos caras e trava. Não tem ninguém pra me tocar. Meu Deus, mano. Meu time é muito merda. Eu tava avançando e não tem ninguém pra me tocar. Legal. Ah, cara. Olha isso aí. Não tem ninguém. O cara tá dormindo, mano. Eu vim da padaria aqui. Eu vim da padaria. Não. Não. Sai, Zica. Sai, sai. Sai. Aê, mano, fui salvo pelo gol, hein? Ah, não, mano, olha isso, dá replay. Fui salvo pelo gol. Eu fiz o negócio mais lindo do mundo. Eu não tô conseguindo, eu não tô conseguindo chutar pro gol. Ah, porque você não sabe chutar. Não, eu sei, mas não tá dando, não tá dando pra chegar pra chutar. Você tem que chegar, eu acho. Aí, ó, chutou. Ah, não, mano, por que você não pegou a bola, mano? Boa. Que goleiro, merda. Ah, você me trollou agora, hein? Eu cheguei na frente. Opa! Ai! Toma, opa! Você matou meu amigo. Opa! Ah, você foi na frente, isso não vale. Não vale. Não vale. Olha o gol! Você apelou agora, hein? Se apelou, mano. Coitado, goleiro, ele tá mostrando. Não tô pegando mais. Acabou, né? Não. Tem que passar dois tempos que você fez gol pra ganhar. Não! Ah, não, cara. Aí não valeu, não, hein? Como que o. Porque é mágico. Mas cadê meus bonecos, velho? Vai sair mais um gol. Ganhou. Passa pro próximo, passa pro próximo. Ah. Que? Olha o que? A gente não é em dupla agora? Ah, é em dupla. Vamos jogar em dupla. É mais legal jogar em dupla. Então vai. Tem que vir selecionar evento. Selecionar evento? Já não tá? É, colocar futebol. Aqui. Vamos escolher, cada um escolhe um personagem de um time. Vou escolher o Yoshi e o. Escolhi o Mario e o Tails. Que Tails? É o Knuckles! Eu não me esqueço nele. Ué, apertei no Tails, não foi então. Foi o que Knuckles. Então vai. Vai, começa, vai, vai, toma, toma. Passa de bola. Que foi isso? Que merda você fez? Não, só me fala, que merda você fez? Eu fui tentar tocar, ué, pegou no. Nossa, que toque. Cadê você? Aqui! Vai, tá sozinho. Lá em cima? Lá em cima! Ô, goleiro, não era pra ter feito isso? O comando foi errado. Ai, você fez falta, meu. Olha, nossa, quase tomamos um gol de falta. Vai. Toma, Mario. E aí, Renan, beleza? Eu toco, ó. Vai, toca. Que, ó? Aqui em cima. Que o Bowser Jr.? Oxi. Não, em cima, você jogou embaixo. Eu coloquei pra cima, é sério. Vai, toca logo. O Bowser. Vamos dar bola agora.
Vai, toca aqui, ó. Lá em cima, lá, vai. Você não toca, cara. Toca a bola. Ah, mas é fobinha, velho. Aí, ó, o que que deu? Que deu com quase fez gol. Isso que... Eu vi que o goleiro pegou com facilidade. Eu acho que eu devia ter melhorado. Toca a bola pra ela ganhar. Não vai ganhar, não. Toca a bola. Cadê você? Nossa, eu toca aqui, ó, no Yoshi. É você. É você nada, como eu toquei aqui embaixo, como que era eu? Era você. Você pegou pra você mesmo. Chuta. Ah, é muito forte. Desculpa. Pega esse nosso pessoal. Aí toca a bola. Cadê você? Ah, tá aí. Nossa, vai, pai. É hora de você fazer o gol. É hora de você fazer aí, o faz gol. Aí faz o gol. Faz o gol. Toca. Ó, oh, pai, toca pro Yoshi aqui. Eu vou chutar de calcanhar. Pro Yoshi. Pro Yoshi. Não, mas não foi, não foi. Era pra você ter tocado pro Yoshi. Mas eu apertei, mas vai, toca. Cadê você? Toca com alguém aí. Toca embaixo. Não. Aqui embaixo, aqui, ó. Lá em cima, lá, ó. Não tô nem te vendo. Ah. Ah, pai, meu Deus, mano. Você não sabe o que faz com a bola? Eu acho que tá com gol. Mas você falou pra me tocar. Aí, ó. O cara tira. Toma cuidado com esse cara aí, ó. Toca, toca rápido que você perde. Tem três aqui no mesmo lado, pô. Mas você tinha que subir lá pra cima. Fica os três no mesmo canto, meu. Não tem como. Você tem que se desmarcar, pô. Vai. Aqui, ó. Ó. Toca lá em cima agora. Era pra ser lá em cima, mas você tá ficando aqui. Ai, caramba. Não, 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 não. Toca, toca rápido antes que você perde. Ah, você vai perder a bola, quer ver? Não, é, toca de novo aqui, ó. Aí. E cruza! Vai, chuta! Aê! Golaço, velho. Tô de bike. Foi na rua de cabeça. Ah, tá. Golaço, debi o goleiro, ó. Goleiro vê secão. Toca, toca rápido. Ai, eu ia tocar. Não toca. Eu bati na frente. Vai embora, faz o gol. Faz o gol. Ah, não, errei a bola. Eu vi que você errou a bola. Ah, agora não é possível que não faça gol agora, velho. Aê. Bowser Jr. Aqui, ó. Lá em cima. É você. É eu? Ah, pensei que era você. Como que eu toquei e foi pra mim mesmo, bola? Tudo que é escrito J2 é você. Eu né, sei, pai? Mas como que tocou e foi pra mim de novo? Vai. Porque você pode trocar. Oxe, o que você fez? Não entendi nada agora que você fez aí. Ganhamos. Ganhamos, não. Tem mais acho que ganhamos. Tem mais um tempo. Não, pô, acabou. Tem mais um tempo. Vai, agora eu quero fazer uma bula. Me deu um instante. Toca rápido. Ai, esse bolso tá me tirando. Toca embaixo. Ah, deu errado. De calcanhar pra trás. Aqui embaixo. Faz o gol. Aê. Eu falei que ia fazer um gol. Vamos 4-0, vai, pai. 4-0. Só você fazer mais um gol. Não é difícil, não. Mas você não toca a bola pra mim? Como que eu vou fazer gol? É só você pegar a bola hoje. Direto. Ah, não. Ah, é a hora que eu ia dar o especial. Você tá com a bola, velho. Você que tá com a bola. Oh, você não sabe o que faz com a bola, cara. Não toca e nem chuta. Toca aqui, ó. Cruza a bola. Você? Chuta pro gol! Meu Deus, velho. Meu Deus, olha que você não faz. Sabe o que faz com a bola. Aqui, ó. Vai. Ah, vai. Aí, ó, que ele fez. Vai,
para, toca pra mim, ele tem um especial. Vai errar, hein? Vai errar, é? Por acima do... dos caras. Aí ele tem mais um tempinho. Vai, vamos tentar fazer só mais um gol. É, né? Jogando em dupla foi melhor do que jogando um contra o outro. Jogando contra o outro foi ridículo. É, né? Porque eu ganhei, né? Ah, não é questão disso, né? Não jogou nada. Na verdade, ninguém ganhou. Põe o próximo. Qual que é o próximo evento? Não sei. Natação? Ah, karatê fantástico. Ah, mesmo. Ah, é karatê, pode ter. Joga bomba, pet. Só à noite. Pai, vou jogar à noite. Karatê. Eu quero ter também. Vamos esse. Vamos equipe? Na equipe eu acho que foi bem mais legal jogar em equipe. Então vai, pode ir em equipe. Na equipe a gente se diverte. Pam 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 pam. Olha aqui, esse bate esse chute. É, nossa, deu pra ver tudo. É sério, vi? Tá esse bom, tá bom. Eu vou de óculos. Parece rápido. Ele é rápido no movimento. Pegar o Wario. O Wario. Ele pegou, ou ele pega o gordão, ou ele pega o magrinho reverso. Vai, vamos, pai, vamos. Mas tem que bater em quem? Nos adversários, né? Oxi. E por que você tá batendo no Wario? Eu sou o Wario, não sou o Luigi aí. É verdade, é difícil. Tem o Wario e o Luigi. Tem o Wario. Eu tô batendo no. No seu amigo. Nossa, você tá quicando, cara, quicando nos quadradinhos. Eu claro que é pra quicar. Ah, desviar. Olha, ela me pegou, tá me rodando. Sai aqui. Bate nela lá, pô. Tô tentando, mas ela não fica parada. Sacanagem. Tô. Eu tenho que completar tudo, vai, pai, é só os últimos. Vamos completar. Ai caramba, ah, me pegou de novo. Ô louco, até especial ela deu. Ai! Toma. Pou, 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 pou. Gente, eu sou muito ruim nisso. Ah, peguei, aprendi qual que roda. Toma, eu só deixei eles ficar no painel. Vai pra o seu super! Aê! Aê, ganhamos! Não ganhamos não! Bradley! Ah, a gente não ganhou! Ah, ganhamos sim! Qual que é esse joga Bradley? Não conheço. Pronto. Pronto, vai pro próximo, vai. Agora tá esse aí pareceu apareceu um. Agora um... é futebol americano. É. Esse aí pareceu do. Mario Party, né? Esse aí que não jogou. Aquelas missãozinhas do Mario Party. Vai? Pode ser. Deixa eu ver agora quem eu vou jogar. Não. Ah, vamos pegar só tipo de uma fileira. Não, vou jogar. Vamos pegar essa fileira aqui, não. Quero com o Donkey Kong. Vou pegar esse aí, velho. Pega mais um. Mais um? É. Dr. Eggman. Você sabe como é que joga, né? Não, nunca joguei, como que eu vou saber? Ó, só você ficar correndo e desviando com esse daqui. Aí você tem qual que desvia? Esse. Aí você tem que chegar com a bola. Ah, sim, eu tenho que fazer o touchdown. Agora falar qual que é os botões. Dum! Vai, pai, tem que dar bola. Bate nele. Quem bate tá com a bola? Nele. Quem tá com a bola? Eu nem sei quem tá com a bola, cara. É você que tá com a bola? Toca! Nossa! Quem foi? Eu? Fui eu que fiz! Touchdown! Foi, eu nem sei, você não toca a bola, meu. Eu, você só quer correr. Eu que escolhi. Ah, eu tenho que acertar agora. Nossa! É pro outro lado, você jogou pra trás a bola. Oi, desculpa! Oh, agora você jogou bem pra caramba. É pra bater, pai, é pra bater! Qual que bate? É esse aí mesmo! Toca a bola! Quem sou eu? Ah, eu sou o macaco. Toca a bola, cara! Eu tô tentando, eu tô vendo como é que toca! Não toca a bola, velho. Eu não
porta? Como é que toca? Ali é só passar, ó, o botão. Vai, pai! Vai, pai! Olha o tamanho do magrelinho do Sonic. O Sonic que é uma magrelinha, velho. Ei, bate nele, bate nele, bate nele! Bate Nossa, nele. Que bagunça, não dá pra ver nada, velho. Que tá acontecendo? Oh, touchdown. Vai, vai, faz touchdown! Não! Cadê a bola, meu? Cadê a bola? Nossa, meu, que bagunça! É todo mundo se batendo. Não dá pra ver nada, cara. Meu Deus. Agora eles vão chutar com a gente. Deixa que eu pegar a bola. O que você fez? Eu não sei. Ai, que passa a bola aqui, ó. Passa a bola, Christopher. Ah, passar, não dá pra jogar. Mano. É o mesmo do futebol. Toca no futebol. Aí, vai, toca, toca a bola. Vai, passa a bola. Aê. Ah, entendi. Você não desvia também? Eu tô tentando, né? Meu, que merda é essa que você fez, velho? Aqui, pai. Vai, corre, pai, corre, corre, corre. Vai, paizinha. Vai, faz o touchdown. Que você fez, velho? Era só você fazer o touchdown, mano. Eu sei, mas não tinha como. Vai, você taca a bola, toca a bola. Toca a bola, cara. Ok. Ah, você não toca? Ah, o cara me derrubou, como que eu ia tocar? Pega ele, pega ele, pega ele, pega ele. Pega ele, pega ele. Peguei pelas pernas. Loucura. Aí sim, chocolate é ó, top. Ah, vamos de novo? Eu não entendi. Que eu tô até chorando da risada. Vamos contra. Agora. Tá chorando. Não, contra? É? Aff. Eu achei legal. Agora vamos aqui. Vou escolher meu time. Ah, o time de velocidade. Ah, você é sacana, né? Por que eu não consigo pegar? Porque você já pegou, né? Você pegou todos os Sonics? Um bicho pilantra, velho. Cara pilantra, ele pegou todos os velocistas. O Aluide é um velocista. Você é pilantra, hein, meu? Você trollou agora. Peguei todos os Sonic. Todos os Broken Spins. Vai, aperta. Não, vamos começar. Quem começa? Você começa chutando? Eu começo. Ai, calma, que esse jogo é muito engraçado, calma. Toma! Nossa, o que tá acontecendo? Será que... Não sei, eu não consigo pegar a bola! Ai... Peguei, peguei, peguei! Vai! Vai, corre, corre! Não deu pra passar, toma a bola. Passei. Ah, eu passei, mano. Mentira que eu passei, mano. Mentira, na cara dura. Ai, posso que eu peguei. Sacanagem. Agarrei, agarrei, agarrei. Olha, Yoshi, pega nas pernas dele, Yoshi. Ai, é pilantra demais, pai. O que? Não pode, não? Nem eu sei fazer, ah! Nossa, como vale? Ainda vai fazer ponto. Sou perto, hein? Agora você chuta. Não pode botar música. Vai minha bola agora. Dá. Acabou já? Acabou o primeiro tempo. Acabou o jogo? Nossa, eu sei muito, eu vou saber muito como é que faz esses troços aí que você faz. Ah, que eu não fiz nada, eu só soltei especial e corri. Então como é que faz isso? Eu quero saber. É o mesmo como o mesmo que você aperta quando tiver cheio, aperta. Peraí! Quer brigar? Quer brigar? Ah, então vem brigar.
Vem. Ai, agora eu tô com raiva. Será que? Ai, pega ele! Pega! Ai, que mentira! Que mentira! Não, não, eu peguei! Para de mentir, eu não tiro essa coisa. Nossa, eu peguei, mano. Ah, toda hora eu jogo fora, mano. Todo mundo viu, pegou a bola, nem chegou perto. Que jogo mentiroso. A gente já soltou especial, velho. E daí? Nossa, especial, ganhei. Quem que é a bola? É sua, nossa. Mas o que aconteceu? Mano, que bagunça! Que aconteceu? Mano, até ele não se mexeu e a bola foi pra ele. Ele não se mexeu. Aê! E a acabou. Próximo, vamos pro judô agora. Pesquisa no Google quem é George Soros. Qual o próximo evento? Ah, não, mano. Canoagem, vai, canoagem. Canoagem é legal. Aperta. Que raiva, mano. Olha. Tá, já foi, já. Vai, agora vamos lá. Eu vou pegar uns caras aqui e rema bem. Esse cara aqui. Essa menininha aqui. Vai, filho, aperta. Tô apertando. Eu nem vi qual que é, mas tudo bem. Você viu qual que é? Vi. Qual que é? Rema, qual que rema? Rema! Eles não estão me remando, mano. Ah, eu não remo? Só pôr pra baixo. Você não vê nada que tá mandando pôr pra baixo. Rema. Ah, como que o meu vai tão fraco assim? Nossa. Rema, idiota. Rema. Ah, foi horrível esse aqui, velho. Nossa, eu falei que era ruim. Olha isso. Você ainda corre um pouquinho mais. Ah, não! Ganhei no finalzinho. Muda isso aí, isso é ruim demais, tá louco? Tem que quebrar o botão do controle pra correr, meu. É ruim, né? Natação, vai, natação. Natação, põe natação. Não, natação! Chato, mano. Natação tem que ser um que nade mais rápido. O Sonic. Amigão. Qual que é os botões? Nem vi, você nem deixou ver. Vai, aperta. Nem apareceu! Então vai, aperta. Aperta o botão, cara. Espera, tá carregando! Que isso? Tá bravo? Tá chata. Tá bravo? Oxi! Por que meu boneco não tá nadando? Qual que nada, Christopher? Eu não sei, como é que eu vou saber? Oxi! É, não como que eu saber. Oh, nossa, eu andei na água!
Nossa! Quem ganhou? Ah não! Ah não! Eu ganhei! Não, não tinha ninguém no voo. Ah. Ganhei no finalzinho. Não. Pai, eu tava sozinho lá do outro lado. Ah, eu soltei especial. O Sonic voou. O Sonic é o Sonic, né, meu? Não dá não. A ginástica agora. Depois aí eu tento te apaciar. Caramba. Ginástica? Quem você acha que eu pego na ginástica? Vai cagar! Merda, merda. E agora? Qual que faz aqui? Eu não sei qual que faz, meu. Eu perdi, ó, tá vendo? Tem que fazer os movimentos que tá mandando ali, ó. Nossa, eu vou saber mesmo. Eu nem lembro de nada, eu não lembrei de nada. Ali mostra ali o desenho, ó. Eu não tô vendo nada. Olha, olha, olha. Eu errei, vou certinho. Eu também errei. Nossa, é muito rápido! Perfeito ainda! É muito rápido! É impossível! Os combinação de botão! É impossível essa parte! Ah, é claro que eu acertei! Como é que eu vou saber isso? Ninguém vai saber! Mostra tipo zoom! Ainda você fez mais que eu, ó! Mano, a gente fez nenhum ponto! Ah, o Mutz aí não dá não, meu! Aparece muito... Você perdeu de novo? Desculpa. Então vai, vamos jogar de novo, velho. Não. Não. Muito de merda. É muito rápido, aparece. Próximo é Pismo, meu. Vai, Pismo. Pior ainda. Pismo de cavalinho. Pior ainda. Cavalinho. Uau, não, individual. Equipe não. Ah. Não, individual, vai. Vai dar merda. Vai dar merda. Você nem espera pra ver a gente ver, cara. Tá lopa rápido. Pega a Blaze. Mãe? Blaze, Blaze, Blaze. Ó, eu sou brasileiro. Oh, que legal, hein? Nossa, olha meu cavalo, que dark. Vai, me pisa, me pisa, me pisa, me pisa! Como que é isso? Não tô entendendo nada! Como é que vai pra ir rápido? Como sei lá, é velho, só ficar apertando aí o botão, velho. Nossa, é difícil demais isso aqui, velho. Como é que faz pra andar rápido? Nossa, eu tô quebrando todas as coisas aqui. Nossa, que merda! Ele tá rápido! Aff, cara, que bagulho difícil! Quem tá na frente? Não, não é importante, não importa quem tá na frente, velho. Super cavalo! Nossa, o meu super. O meu super nem encheu. Merda, nossa, eu não bati nada, eu não bati nada. Nossa, nossa, que ridículo. Ridículo, velho. Quem ganhou? Não, você nem deixou a gente. Não, não. Não, tem uns que mano, você nem deixou a gente ver. Vai, esse que é Bad Maiton. Ah, não. Ah, é. Tênis, né? Esse daí é só você ficar batendo. É isso. Foi uma bola vindo, você aperta que eu vi bater. Vai, vamos. Você entendeu, né? Não, não entendi, nunca joguei. Quando a bola chegar perto, você aperta esse daqui, ó. Ó, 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 esse, esse. Tá. O que faz tudo.
Ó, pilantragem isso, hein? A bola é meio pequena, né? Ué, ele pulou e não achou nada. Não, ele pulou, mas não achou nada. A bola é meio esquisita. Meio esquisita? É horrível. Parece um negócio voando. Ai. Mano, que negócio sem graça. Mano, quem compra um jogo desse, né, velho? Não é verdade. Não, é porque isso aqui é muito legal, mas tem quem um comprou isso aqui, velho? É, a gente comprou por R$200 esse jogo. Oh, claro. 0,99. Meu Deus. Ah, nós vamos dar pra aqui especial, pai. Você pegou a bola. A bola virou de... Isso aí não é de peteca, isso aí, ó. É uma peteca, não é tênis, tá vendo? É uma peteca. É tênis? Peteca! Olha lá, ó. Deixa eu ver. É uma peteca. Eu não tô vendo nada. É uma peteca, não é bola de tênis. Ah, então não é tênis. É, então, é de peteca. Vai, próximo. Por isso que ela cai, filho. Ah, esse daqui não. Tênis de mesa. Esse daqui eu sei. Esse eu não sei. Vou como pegar é que o isso. Mito. Pega logo um Yoshi. Oxi! Yoshi? Vai. É a mesma coisa do que aquela que estava jogando. É sério, é a mesma coisa. Quem sabe que eu sou. Toma! Mas pera aí, você tá apertando outro botão, né? Você jogou pra cima. Você tá apertando outro botão, não, aí. Vai forte desse pé, jeito, aí. Você tá olha me roubando. Aqui, ó, pode olhar aqui, ó. Dá, vai. Porque você jogou pra cima, eu peguei toda a velocidade. Que massa e comprimento. E aí, galera? Bora, você não jogou pra cima. Ué? Vai, atrapalhado. Reflexos incríveis. Vai ficar jogando na ponta? Peguei! Mas como assim, velho? Agora pega o meu! Peguei. Agora você não pega, não. Vou fazer um mais forte melhor. Ah, e não foi meu especial inteiro, ó. Eu só vou fazer um pouquinho de dano. Deve ser que o meu é bem mais forte, a bola tem mais fraca. Mas vai ficar isso aqui até amanhã, velho. E é mais ponto! É que o meu reflexo são muito bons. Agora perdeu. O meu personagem. Aê! O personagem fica se afastando, mano. Quando ele vai batendo, ele fica se afastando. Aê, empatei. Zoado esse tênis aqui, hein? Não, é legal. Oxi, não sei o que eu queria. Ah, pai. Toma essa! Ai, ficou cansado? Ficou cansado? Você tá fácil assim não, é de mim, pai. Não tem nem assim não, mas eu tenho ping-pong não. Calma, o jogo não acabou ainda não, velho. Mas vai acabar. Em breve. Não vai acabar nunca. Ó, posso até parar apertando o meu botão, ó, fodendo, ó. Olha aqui. Olha isso. Olha aqui. Tava assim. Então, tá errado isso. Olha aqui. Ó, pode até jogar. Nossa, que fácil. Eu ganhei assim, pô. Sério. Vai. Olha aqui. É mó lixo esse bagulho, mano. Olha como eu tava jogando. Mó lixo isso aí, meu. Vai ser ruim demais. Isso é bom. Você colocou de novo, velho. De novo?
Ah, não, tira isso, vai, tira isso. Meu Deus, dá não. Não, ruim demais. Tá ruim, tá ruim. Agora você vai tomar umas espadadas, meu. Não, vai. Depois. Joga. Tá. Eu não Nossa, eu tô com sono. Espadada de um bom e passar. Eu peguei o Bowser Jr. porque ele é pequeno, você não vai acertar a espadada nele. Será? E se acertar, será? Ele tem o casco dele que protege. Anga! Será? Ó, oh, sacanagem, velho. Ele defendeu, cara. Ó, oh, ainda fez um ponto. Já era. Mas foi no olho! Furou o olho do Tails. Mano, eu não preciso acertar. Nossa, mano, que furada de olho. Jogo muito bom. Ah, você que escolheu. Eu falei pra nós jogar o Pokémon novo, você não quis. Não, esse jogo não faz segundo game, nossa. E o último? Era só nós colocar o Pokémon. Não, novo, tá achado, agora vai, tiro com arco. Esse é legal. Na equipe não, individual. Já sabe, né? Vou pegar Daisy. Daisy. Eu tô em primeiro. And the days in confusing. Quem é o primeiro? Nós dois. Os dois juntos? Ah, é Brett Carr. Não. Ah, eu vou pôr com partir já. É tão longe assim? Longe. Longe pra caramba. Se liga, ó. Tá longe aqui. Nossa, eu tô acertando no mesmo lugar toda hora. Eu acertei no verde. Acertou no verde? Caramba, meu. Que cagada. Acabou já? Claro que não. Agora errou 40 metros. Bowser é bom. A menina treina de. Treme demais, ó. O meu também. Acertando o vermelho. Eu acertei no amarelo agora. É, eu acertei 20 vezes no amarelo. Ah, eu perdi ainda. Nossa, você falou que você ia ganhar. Eu não falei nada, eu falei que isso é legal. Nossa, isso daí é impossível. Ah, nossa, que lindo. Eu não tenho nenhum do dobro. E o dobro? Cadê o meu dobro? Ah, ah, mano! Nossa, foi longe. Nossa. Quem ganhou? Fiz 26, acho que eu ganhei, hein? Quer ver? Vamos ver. Você fez? O seu arco fez o dobro, mas não fez nada. Eu fiquei em primeiro, hein? Aqui, nossa, aqui. Ah lá, fiquei em primeiro. Mas você viu? É, não sei, ué. Sei o que aconteceu. Os três arcos seu. O primeiro foi em dobro, o meu foi em dobro, Vai, seleciona o evento aí, o outro vai. Não tem, acabou. Acabou não. Vamos jogar futebol. Acabou. E aquele Tóquio 64, ele tem outros novos, apertei. Ah, mas é chato, parece ruim. Ó, tem... O tiro, o tiro a gente não fez, põe tiro. Tiro é... Não dá pra jogar de dois. É horrível esse negócio. Não vai, volta, vamos jogar uma partida de futebol, vai. Vai? Esse daí de antigo não é bom, não é legal. Tanto faz, você que escolhe. Ai. Vou pegar o Luigi e o Mario. Vou pegar a princesa, Peach. E o Knuckles? De novo, pai, você só pega o Knuckles. Eu peguei o Knuckles? Tchau, Andressa. Coração.
Nossa, valeu, tá de aço. Vai, pai, vai começar. Peraí. Só se liga no trampo. Qual que sou eu? Ah, mas se você não tocar bola, não tem jogo, né? Ah, eu tava controlando o Luigi e aí trocou. É muito chato quando acontece isso. Você tá controlando o cara e troca. Onde você vai, ó? Aqui embaixo aqui, o cara aqui embaixo? Eu não sei, eu tô controlando o Luigi, não tô controlando o Luigi. Do lado. Ah! Toca rápido. Ai, eu não vi que eu tava com uma bola. Olha o gol. Tomou um gol. Toca a bola. Cadê você? Ah, aí, ó. Eu não tô vendo ninguém. Ah, a pitch é nossa. É, por quê? Toca rápido. Calma, oxi. Toca pro Luiz. Pior chubador que tem. Toma a bola e já rouba aí e toca pra mim. Eu não tô conseguindo nem. Não tô vendo nem a bola. Cadê a bola? Tá aqui. Toca a bola. Pra você. Aqui, ó, Pitch. Ah. Demorou muito, tem filho. Muito tempo. Não, mas quando ficar 0x0 tem um monte de tempo. Agora é eles que pegam. Mano, eu não posso jogar com ninguém no time tanto. É você. Chuta pro gol antes que ele toma. Ou não, toca a bola. Nossa, o goleiro defendeu. Como que defendeu? O goleiro defendeu. Nossa, mano, mas foi lindo. Nossa, que toca lindo. Aqui, ó. Vai, pai, olha o gol. quase fiz o gol. O que você fez? Peraí. Calma. Aqui, ó. Vai pro lado, pai. Você tocou pra você mesmo? Eu nem sabia que era eu. Não, aqui ó, pro Luigi. Nossa, é gol de calcanhar! Não é de calcanhar não. Olha. Eu acho que não foi de calcanhar não. Olha lá. De trás, foi de trás. Não, olha lá, ele virou e chutou, ó. Aí. Não, mano, olha isso, ó. Tony. Aí. Tava de trás, aí. Ó, o Luigi fez o gol que ele virou. Ah, não. Cara, não tem como ser daquele jeito não, ó. Tem sim. Impossível. Pênalti. Não acredito que você deu pênalti. Deixa que eu pego. Ah, eu vi que você pegou. Você nem mexeu o goleiro? Eu fiz negócio errado. Eu acho que era você. Era eu. Tava J1, como que era eu? Ah, mas pai, como é que você conseguiu comer? Vai. Pênalti, e como, mano, que você não passa a bola? Só você quer jogar? Você não passa a bola, meu? Eu tô esperando você. Vai ficar esperando, é só tocar. Agora é errado. É só porque você falou, foi errado. Já que eu vou fazer gol contra? Ah, ela vai querer fazer gol contra já. Nossa, bem rápido. Que graça. Viu? Esse jogo tem um negócio muito rápido. Muito rápido. Ganhamos 2x1. É, mas não tem graça. Chega, né? Chega. Rápido. Quê? Quer chega? E que é cavadinho? Cavadinha por cima, olha lá. É, chega. Vou encerrar aqui. Fui. Christopher tá chorando ainda.